Live de hoje não é para qualquer pessoa sozinha que vai falar assim: ah, eu não acredito nisso, isso para mim é bobagem, isso não existe. E aí eu te pergunto, até quando você vai continuar sendo uma pessoa que vive na média, uma pessoa medíocre, uma pessoa que está sendo ignorante? Ignorante no sentido do quê? Que não tem conhecimento, você não tem informação sobre aquilo. Então como que você pode dizer que você não acredita? Como que você pode dizer que é mentira, né? Porque a física quântica é a ciência, é comprovado pela ciência que existe, tá? Então, nós temos uma consciência. E nessa consciência, você precisa entender que através dela, você consegue gerar a vida que você deseja. É por causa dessa sua consciência atual que você tem hoje, que você está trazendo os resultados que você tem para a sua vida. Então, o que está faltando? Se você não está satisfeito com o resultado...